Sembra una capellino rosso, no? Però io sono viola. Vamos pegar uma coisa muito legal. Que belo! Ai, que amor. Agora a gente pegou o meu presente e eu vou abrir com vocês em casa. Fala, galerinha do YouTube, tudo bem? Hoje eu vou mostrar pra vocês uma coisa que eu ganhei de presente do meu marido. Deixa eu ver aqui, assim. Vou mostrar assim pra vocês. Tadã! Na Dyson. E hoje eu vou abrir com vocês, tá? Eu vou abrir... Bem, eu estou um pouco emocionada. Mas eu vou abrir com vocês. Ainda não abri. Aqui na imagem fala que tem a caixa. E tem todas essas partes aqui dentro. Então a gente vai abrir. Ok. Vamos lá? Ai, gente, eu estou emocionada. Eu peguei a tesourinha pra gente cortar aqui. Que eu vi... Que tem essa parte aqui, que eu estou mostrando na câmera pra vocês ali, essa parte. Então a gente vai cortar aqui, tá? Vamos abrir aqui. Assim é mais bonitinho. Pera, fazer desse jeito assim que é mais bonito. Tadadá. Tadadá. Abrimos aqui. Vamos ver, gente. Ai, que emocionada que eu tô. Abriu. E abri do lado errado, que é assim. Então vamos tirar de dentro. Ai, é muito pesado. Abrimos. Aqui temos a caixa da Dyson. E agora a gente vai abrir. Puxa assim. E abriu. Primeiro tem esse tapo. E depois temos as instruções aqui para o cabelo. Eu peguei o long, que é aquele grande, tá, gente? Então. Ah, tem. É fofinha, é espuma, ó. Nossa. Ai, que legal, que emocionante. Deixa eu. Ai, não sei por onde começar, vamos ver aqui. Primeiro de tudo, o long, ó, a parte longa, assim, depois a gente abre, não mostrei pra vocês, né, assim, ó, veio assim, aí tem esse daqui, que é aquele, o cone grande, tá, tem dentro, tem as escovas pro cabelo, pra secar o cabelo, e a outra escovinha, e a parte eletrônica, né? Então vamos mostrar aqui, assim, vocês estão vendo lá. Vamos pegar aqui uma, que legal, essa parte aqui, a outra. Esse pra secar o cabelo. Esse pra fazer a escova. Esse daqui. Vamos tirar aqui. Esse daqui é a parte para secar o cabelo. Tá? Temos as instruções. E esse daqui, vamos ver o que é esse daqui. Isso daqui. Eu não sei qual é isso aqui. Depois a gente vai descobrir o que é isso daqui. Isso aqui é para. Não sei. Que estranho.
Ok. Dá pra ver já. Depois a gente vê. Ah, daí posso tirar também se quiser de dentro, mas eu vou deixar. Agora. Pera. Não quero tirar ainda. Bem, e daí, pronto, gente, acabou. Acabou. Tá? Então é isso que vem dentro. Vamos tirar esse daqui agora. E vamos abrir esse daqui agora, tá? Vamos abrir esse daqui. Vem dois cones. E tem mais esses dois finos. Tem os dois grandes e dois finos, tá? Grosso e fino. Eu peguei grande porque eu gosto do meu cabelo grande. Eu não gosto do cabelo pequeno. Então esse daqui é melhor para fazer no cabelo grande, tá, gente? Por isso eu peguei esse grande. Posso fazer assim? Tanto no cabelo grande e também no cabelo pequeno. Bem, gente, então esse é o presente que eu ganhei do meu marido. Eu estou muito feliz. Eu vou fazer um segundo vídeo fazendo o meu cabelo e falando se eu gostei ou não gostei, tá? Bem, eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar um beijo, curtir, se inscrever e ver os outros vídeos que a gente tem no canal, tá? Então, um beijo e até a próxima. Tchau!